Opa, mano, estamos aqui com mais um vídeo, pessoal. E dessa vez, nós estamos aqui na nossa textura HD, onde você ajuda o Mano Spock a fazer uma textura para o nosso Minecraft, galera. E faz tempo que eu não posto, e deixa eu explicar para quem é novo no canal e para quem não se lembra. Como que faz para você ajudar o Mano Spock? Deixa aquele like galudo no vídeo do Mano Spock e também poste aqui nos comentários o bloco que você quer que seja feito, tá certo, galera? Então, olha só o tanto de pedidos que tiveram pro Mano Spock terminar os mobs. Eu tô terminando com calma, galera, pois não é fácil fazer os mobs agressivos, né? Os mobs passivos são mais fáceis porque eles têm mais espaço. O esqueleto, demorei, velho. Mano, demorei. Mas também eu fiz uma certa misturinha nele que vocês vão entender e eu espero que vocês gostem, tá certo? Então vamos dar uma corridinha aqui. É, corridinha. Pra quem não sabe, quem é novo no canal, esse daqui é meu mundo de texturas, galera, onde eu apresentava textura. Eu tô pensando em voltar a apresentar texturas, trazer texturas pra vocês que eu gosto, minha opinião sobre texturas. Eu quero saber se vocês querem. Se vocês querem que eu volte a apresentar texturas, poste aqui nos comentários, hashtag Spock posta textura, tá certo? Ou só posta textura. Então, vamos lá, tá dando uma travadinha aqui, faz parte. Deixa eu abrir aqui a nossa portinha, pra quem não sabe, ó, isso daqui, de boa aqui. Eita, já tem mob aqui embaixo, deixa eu ver. Não, tem um zumbi. Então o que eu vou fazer, galera? Eu vou spawnar um esqueleto aqui pra vocês verem como que é esse esqueleto, mas eu acho que eu vou spawnar aqui livre, ele livre, ó. Olha só, esse daqui é o arco e o esqueleto da nossa textura, galera. Eu não sei se eu coloco o arco com aquela profundidade, tá certo? Então poste aqui nos comentários se você quer o arco com profundidade ou não. E o esqueleto eu me baseei na cara do Enderman, tá certo? Eu fiz ele com uma boca e tal pra ficar bem da hora. Esse Creeper é o fail. Eu tô tentando fazer o Creeper, mas esse não é o Creeper da nossa textura, tá bom? Não é o Creeper da nossa textura. E, cadê? Esqueleto aqui. Esse é o esqueleto da nossa textura. Eu fiz ele com a boquinha, ó. O braço dele tem um vão, um espaço aqui pra aparecer uma articulação ali na perna também, ó. Eu achei bem bacana. E temos mais de um tipo de esqueleto no nosso Minecraft. Nós temos o Wither, o Skeleton Wither, Wither Skeleton, alguma coisa assim, tá certo? Então, eu, em um passe de mágica, eu vou apertar esse botão e sem lag nenhum, nós vamos para o Nether. Olha só que bacana. Eu acho muito, muito foda esse mapa. É, lembrando que esse mapa foi feito pelo meu amigo Davi, foi um presente que eu gostei muito. Ele falou, Spock, eu vou fazer um mapa pra você. Então eu gostei. E, cadê nosso Wither Skeleton? Então eu vou... Oxi, sumiu. Ai, vou ter que ir lá no Nether de novo. Vai dar um lagzinho. Eu não queria fazer isso, mas faz parte. Ali, ó, ali já temos um pegando fogo. Eu dei uma fungada agora porque eu tô meio gripado, galera. Gripado ou não, com pneumonia, doente, o que for, eu tô aqui postando vídeo pra vocês, tá certo? Então, olha só, esse daqui é o nosso Wither Skeleton, galera. Olha só, olha a boca dele, olha o olho. E ele já tá empunhando uma espada da nossa textura. Olha só como que a espada fica bonita, galera, tá certo? Então, eu vou fazer assim, eu vou levar um Wither pro nosso mundo. Olha lá, lá. Empurra. Aí foi. Aê! Aí, deixa eu fechar ele. Já era, fechei. Então é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do esqueleto e do Wither Skeleton da nossa textura, tá certo? Poste aqui nos comentários como que eu devo fazer o Zombie Pigman. É, nós temos que fazer o Zombie Pigman. O homem porco, pig, como você prefere falar. Então, poste hashtag porco, tá certo? Aqui, se você quiser que o Mano Spock faça, deixa eu tirar o selfie aqui, né? Não, opa, tirar o selfie aqui com o Wither Skeleton. Olha lá, o selfie. Então, vamos lá, poste hashtag porco, se você quer que o Mano Spock faça o Zombie Pigman. E também poste aqui hashtag textura se você quiser que o Mano Spock volte a apresentar texturas no canal, tá certo, galera? Então, vamos lá, galudos. Eu conto com a força de vocês. Vamos fazer esse vídeo chegar a 5 mil likes. Vai, eu sei que vocês são galudos. Só os galudos vão deixar aquele like gostoso no vídeo, tá certo? Um forte abraço do Mano Spock. Se você chegou até aqui, poste hashtag porco, tá certo?
Falhou! Falhou! Olha lá, ele tá ali, ó, no meio dos bagulhos, só de boa. Olha só que daorinha. Viu? Olha lá as articulações dele. Ficou muito louco. Falhou!